Você alguma vez já se sentiu desventurado, uma pessoa miserável, derrotada, com vontade de desistir? Já pensou alguma vez em desistir de seguir o Senhor, de desistir da igreja, de desistir de entregar o seu serviço? Essa semana nós vamos trazer uma palavra de ajuda voltada para esse tema, baseado naquilo que o apóstolo Paulo falou quando ele exclamou desventurado homem que sou, quem me livrará do corpo dessa morte? Mas antes de entrar nesse ponto especificamente, eu quero falar ah, da segunda e da terça-feira do Alimento Diário, é, semana 7, cujo tema é desventurado homem que sou. Segunda-feira, segunda e terça-feira fala da questão de que é, o homem foi expulso do jardim do Éden. Vocês sabem que quando Deus criou o homem, colocou o homem diante da árvore da vida para que o homem pudesse comer da árvore da vida e viver eternamente. Mas por causa do pecado, da queda do homem, Deus precisou tirar o homem do jardim, expulsou o homem do jardim e colocou ali querubins ao oriente do Éden, impedindo que o homem voltasse a ter acesso à árvore da vida e assim comer dela. Então ali Deus colocou três requisitos para o homem: primeiro requisito com relação à justiça, segundo santidade e terceiro glória. Isso é representado pelos querubins que estavam ali com a espada flamejante na mão. Então como nós sabemos a espada representa a justiça de Deus. Ah, como a espada era flamejante de fogo, o fogo representa a santidade de Deus e os querubins representam a glória de Deus. Então, esses três pontos são importantes. Deus estabeleceu que o homem precisaria desses três pontos para ter acesso à árvore da vida. O primeiro ponto é com relação à justiça. Então, a Bíblia diz que Deus fez com que Cristo se tornasse nossa justiça. Em 1 Coríntios capítulo 1, no versículo 30, diz que Cristo se tornou da parte de Deus justiça para nós. Então ele já cumpriu o primeiro requisito, que é a questão da justiça. Mas além disso ainda tem a questão da santificação. E a santificação, ela é cumprida por Deus em nós, tanto no aspecto objetivo quanto no aspecto subjetivo. No aspecto objetivo, Cristo também é a nossa santidade. Mas no aspecto subjetivo, hoje nós estamos tendo experiência de santificação na vida da igreja. Deus está nos santificando, trabalhando em nós. E essa santificação vem do nosso desfrute de Deus, do nosso da nossa comunhão com Deus, da nossa comunhão com a palavra. Por quê? Porque não há santidade fora de Deus. Então, se nós desejamos, se nós temos o anelo de ser santo, nós precisamos buscar a comunhão com o Senhor, só Ele é santo. Então, enquanto a justiça foi algo relativo ao futuro, ao passado, aliás, que Cristo já cumpriu por nós, a santidade é algo do presente, que Deus está cumprindo em nós na vida da igreja, mas a glorificação é algo que vai ser totalmente trabalhado no futuro, é quando Deus vai trabalhar a glorificação no nosso corpo. Então, graças ao Senhor pela vida da igreja. Por quê? Porque na vida da igreja, Deus está trabalhando em nós de forma progressiva. Nós estamos sendo santificados, estamos sendo transformados, conformados e glorificados à imagem do Senhor. Em 2 Coríntios, capítulo 3, versículo 18, e todos nós com o rosto desvendado, contemplando como por espelho a glória do Senhor, Somos transformados de glória em glória na Sua própria imagem, como pelo Senhor ou Espírito. Então, aqui a Bíblia diz que nós estamos sendo transformados de glória em glória, e o final que vai acontecer é que todo o nosso corpo será glorificado na volta do Senhor. Inclusive, nessa semana é citado o exemplo da, de uma lagarta que se torna uma borboleta. Para que ela se torne essa borboleta, a lagarta precisa passar por um processo de metamorfose, um processo de transformação. E isso se dá, não é de qualquer maneira, se dá dentro de um casulo. É ali naquele casulo, quando a lagarta ela é totalmente restringida, ela é trabalhada e se torna no futuro uma linda borboleta. Da mesma forma, nós hoje estamos sendo transformados no nosso casulo, que é a vida da igreja. E um dia, nós seremos totalmente glorificados. Agora, vamos falar, entrar no cerne realmente da mensagem, que é a partir da quarta-feira, quarta e quinta-feira fala, é, mostra que faz uma pessoa desanimar. Desanimar de quê? De servir o Senhor, desanimar da carreira cristã. É, Após o Paulo em Romanos capítulo 5, 6 e 7, nesses três capítulos, ele deixa muito clara a questão de como se dá a nossa carreira cristã. E ele mostra que há, um, que há um conflito interior em toda em todo filho de Deus. Por quê? Porque como filho de Deus, nós queremos agradar a Deus, nós queremos fazer a vontade de Deus. Mas o nosso problema é que nós queremos fazer isso pela nossa própria capacidade, pela nossa própria força. Então, com o tempo, nós percebemos que nós não conseguimos agradar a Deus com a nossa capacidade. Nós somos incapazes de fazer isso. Então, Deus, Ele nos mostra isso na, no nosso viver diário, até que a gente perceba que para agradar a Deus nós dependemos exclusivamente dele. Então, toda vez que a gente decide realmente servir o Senhor, vem essa pressão, essa pressão muito forte e se torna cada vez maior no nosso serviço. Como vencer essa batalha? Como superar essa situação? Então, a Bíblia nos encoraja a viver no Espírito e buscar a palavra do Senhor. Então, uh, Paulo nos mostra que não é pelo nosso esforço, mas é por servir a Deus no espírito. Nós temos um espírito e Deus está no nosso espírito. E toda vez que nós nos voltamos ao espírito, nós servimos a Deus e Deus se agrada do no nosso serviço. Portanto, é importante, irmãos, que nós valorizemos essa questão de estar no espírito e também de buscar a palavra do Senhor. Com relação à palavra, em 1 Pedro, capítulo 2, diz: que "Nós devemos ser aqueles que Buscam como crianças recém-nascidas o genuíno leite da palavra, e esse genuíno leite da palavra ela vai nos dar condições de cada vez mais sermos salvos. Eu quero ler exatamente o texto para mostrar para vocês o que é que Pedro diz: Desejai ardentemente, como crianças recém-nascidas, o genuíno leite espiritual ou o genuíno leite da palavra para que por ele você seja dado crescimento para a salvação. Então nós encorajamos todos os filhos de Deus a se dedicarem mais à palavra, a reservar durante a semana um tempo onde possa mergulhar na Bíblia, mergulhar no alimento diário, nos livros espirituais. Quero encorajar vocês a fazerem parte do programa O Livro da Minha Mão, que é um programa que facilita a nossa vida no sentido de nos levar a valorizar mais a leitura, não somente da Bíblia, mas também do elemento diário e do livro que a cada dois meses nós recebemos para nos encorajar, nos atualizar com relação ao plano de Deus. Então, irmãos, é, Para que a gente possa ter um sucesso na nossa carreira espiritual, que a Bíblia, a Bíblia o apóstolo Paulo até compara a nossa vida cristã a uma carreira, como é que nós, como corredores que estamos correndo essa carreira cristã, vamos conseguir correr sem nos alimentar, sem sermos supridos com a palavra? Então, nós, essa semana, estamos sendo encorajados mais uma vez a buscar valorizar mais aquilo que Deus tem dado para nós, que é a Sua Palavra, a Palavra profética, que tem sido falada nas igrejas pelos apóstolos, que conforme o próprio apóstolo Paulo disse, que ela trabalha eficazmente em nós, aqueles que creram. Então, eu quero encorajar a valorizar mais essa Palavra, todos nós, não somente ler, ler a Bíblia, ler o Alimento Diário, os livros, mas até escutar as mensagens, Principalmente hoje, nós temos uma facilidade tão grande no próprio Instituto Fita para Todos, que tem aí tantos vídeos de mensagens, de palestras, e principalmente as mensagens que estão sendo liberadas semanalmente nas conferências regionais, nós precisamos nos, nos atualizar com relação a essa palavra. Eu quero encorajar cada um de vocês a valorizar essa palavra, porque é por meio dessa palavra. Que nós crescemos em vida, que nós somos alimentados e que nós passamos a ser supridos para viver no Espírito. E também, por outro lado, buscar servir ao Senhor na nossa localidade, na igreja onde nós estamos, é, ajudar os irmãos a sair na pregação do Evangelho, na, no apacentamento, no cuidado dos jovens, dos casais. Ou seja, quanto mais nós nos envolvemos, Quanto mais nos comprometemos com os assuntos de Deus, os assuntos espirituais, mais nós vivemos de maneira prática no Espírito. Quando nós falamos viver no Espírito, não é uma questão mística, não é uma questão de, né, de uma esfera, não. Viver no Espírito significa nós contatarmos as coisas espirituais. E na igreja, Deus nos dá, nos dá essa oportunidade de poder servir a Ele. Poder contratar essas coisas espirituais para o nosso crescimento. Então, claro que, por exemplo, com relação à leitura, é, nós não gostamos de ler. Quem gosta de ler? Quando nós acordamos, por exemplo, de manhã, quem que acorda com aquela vontade, ah, eu estou cheio de vontade de ler a Bíblia, ah, eu estou cheio de vontade de orar, ah, eu estou cheio de vontade de ler o alimento diário. Nós não, não acordamos assim. Da mesma forma como nós também, quando acordamos, nós não acordamos com aquela vontade, eu estou com vontade de tomar um banho, eu estou com vontade de escovar os dentes. Não, mas nós fazemos isso, por que fazemos isso? Porque é necessário. Da mesma forma, com relação à palavra de Deus, a buscar a Bíblia, buscar o alimento diário, buscar os livros espirituais, buscar escutar as mensagens, se envolver com as coisas do Senhor, a gente não acorda com essa vontade, mas nós precisamos buscar isso. Por quê? Porque é a nossa necessidade. Portanto, eu volto a lhe encorajar. Vamos fazer o programa O Livro na Minha Mão, você que ainda não fez. Agora vamos para sexta-feira. Na sexta-feira, nós vemos aqui sobre o nosso marido, a posição do homem em relação ao seu Criador, a Deus. Então, quando Deus é, criou o homem lá no Jardim do Éden, criou Adão, ele falou: não é bom que o homem esteja só falei uma auxiliadora que lhe seja idônea. Então, Deus ali, quando ele falou isso, na verdade, ele mostrou que o próprio homem que ele estava criando também era a sua auxiliadora, a sua esposa. Isso mostra que não somente Eva era a esposa de Adão e Adão o marido de Eva, como também nós somos a esposa de Deus e Deus é o nosso marido. E isso está escrito em Isaías. Eu quero ler para vocês, Isaías capítulo 54. Porque o teu Criador é o teu marido, o Senhor dos exércitos é o seu nome. Então o nosso Criador é o nosso marido. E não é bom que o homem esteja só, é a mesma coisa também que não é bom que nós estejamos sós. Ou seja, não é bom que nós. Como a noiva de Cristo, tomemos nossa própria iniciativa, nossa própria direção, sem depender do Senhor. Então, assim como é importante que a mulher seja submissa ao, seu, submissa ao seu marido e possa ter comunhão com ele em todas as coisas, assim também é importante que nós, como esposa do Senhor, também tenhamos comunhão com ele em todas as coisas. Ele é o nosso marido. Nós não podemos seguir o princípio da Torre de Babel, que é o princípio da independência, o princípio de ser independente de Deus. Nós não queremos ser independente de Deus, porque nós sabemos que isso não é bom, nós dependemos Dele. Mas o homem busca a independência de Deus, por quê? Porque busca seus próprios interesses e acaba caindo na idolatria. Por fim, nós chegamos agora no sábado e no domingo do Alimento Diário, onde fala da exposição do homem, a lei expondo o homem, e traz também o, ao homem o conhecimento do pecado, ou seja, Deus deu a lei para o homem para que o homem percebesse a sua incapacidade, para que o pecado também fosse avultado e que o homem percebesse que ele é um pecador, que ele é um transgressor. Então, ao tentar cumprir a lei de Deus, o homem ele, ele vê, ele percebe que não conhece, ele não consegue cumprir a lei de Deus e fala a mesma coisa que Paulo falou: "Miserável homem que sou". Quem me livrará do corpo dessa morte? Ou seja, ao tentar agradar a Deus, ao tentar cumprir a lei de Deus como um homem, o apóstolo Paulo percebeu que era incapaz de fazê-lo e se sentiu como uma pessoa derrotada. Então ele exclamou: Desventurado homem que sou, o miserável homem que sou, quem me livrará do corpo dessa morte? E aí ele percebeu: graças a Deus por Jesus Cristo, nosso Senhor. Então a partir daí Paulo fala da lei do espírito e da vida, que é a lei né, que é, é capaz de levar o homem à vitória. Aprendemos a viver em nosso espírito, desfrutando do Senhor. Só para trazer uma alegoria em Êxodo capítulo 19, a partir do versículo 3 e 4, o, Apó, o, o Moisés fala sobre a questão de que como Deus tirou o povo do Egito, foi como asas de águia. E Deus fala assim, eu vos tirei do Egito e vos trouxe até mim, atraí vocês até mim. Então o, isso mostra o quanto Deus é amável, quanto ele, a, a maneira é tão amorosa como Deus falou para o povo. E aí o povo logo, logo achou que agora, né, por, pelo fato de Deus ter tirado é, esse povo do Egito, agora eles poderiam fazer tudo o que Deus mandasse, tudo o que Deus falasse. E eles disseram assim, tudo o que o Senhor falou, nós faremos. Então esse é o nosso erro, achar que, se, que somos capazes de fazer a vontade de Deus de cumprir aquilo que Deus estabelece. Então, graças a Deus pelo Novo Testamento, porque o Novo Testamento vem nos mostrar que nós não temos condição de servir a Deus em nós mesmos, que não temos condição de servir a Deus pela nossa própria capacidade, pelo nosso esforço. O Novo Testamento mostra que nós somos dependentes de Deus, que nós devemos depender. De viver no Espírito. Por quê? Porque Ele já colocou o seu Espírito em nosso Espírito, dentro de nós. Então, hoje, antigamente, que o povo de Deus vivia querendo cumprir a lei de Deus e sempre via sua incapacidade, sempre era derrotado, hoje, no Novo Testamento, nós não precisamos mais viver dessa forma. Hoje, nós vivemos no Espírito e dependemos do Espírito. Então, o, o correto hoje, no Novo Testamento, é nós como esposa do Senhor e Ele como nosso marido, nós nos achegarmos a Ele e nós dependemos dEle em toda situação. E até falamos para Ele de maneira bem sincera, Senhor, eu quero te servir, eu quero te agradar, eu quero cumprir aquilo que o Senhor tem é, colocado para mim, mas eu em mim mesmo confesso que eu não consigo, que eu dependo totalmente de Ti. Me ajuda, Senhor, e me leva a cumprir aquilo que o Senhor tem mostrado para mim até mesmo as coisas mais simples, por exemplo, ler a Bíblia. Muitas vezes nós não estamos vontade a ler a Bíblia, e às vezes tentamos a todo custo, e acabamos não conseguindo. O que fazer numa situação dessa? Senhor, me ajuda a ler a Bíblia. Eu não consigo, mas se Tu me suplires, eu conseguirei. Eu quero depender de Ti, Senhor. Tudo é Teu, e eu dependo totalmente do Senhor. Então, irmãos, louvado seja o Senhor por essa mensagem, que mostra que na vida da igreja nós podemos servir a Deus, podemos seguir a nossa carreira cristã, mas na dependência dEle. Louvado seja o Senhor.